Tem parquinho, berçário, jogos e brinquedos. Tudo muito bem planejado para receber as 300 crianças na volta às aulas em um novo espaço do CEMEI, que antes funcionava no centro da cidade em imóvel alugado. Em agradecimento, elas soltaram a voz. E essa escola aqui no bairro Bougainville vai atender todo o bairro e também parte do bairro Dona Silvia, até que se construa a escola lá no bairro Dona Silvia. E nós vamos atender aqui, é de crianças de 0 aos 5 anos. A família da homenageada, a educadora Marisa Galupo, também esteve presente, além do presidente da Câmara, vereador Márcio Paulino, e dos vereadores Pastor Alcides, Renato Gomes, Padre Décio e Gilberto Doceiro. O objetivo é que, com a sede própria, a escola também sirva de apoio para a comunidade. Agora é realmente implementar, colocar bons professores, fazer a motivação da comunidade e trabalhar para as crianças serem melhores do que poderiam ser se não tivesse essa oportunidade. Eu não tenho dúvida de que a escola, a orientação desde a primeira infância é decisiva na evolução da vida das pessoas. Outras 5 escolas de ensino infantil estão previstas para serem inauguradas em breve em novos bairros da cidade. Nós temos uma programação de mais 5 unidades como essa. Já estão aprovadas, é questão agora de ajustes e instalação. Então eu vejo que nós vamos ter vários pontos da cidade, sobretudo os bairros menos assistidos, mais populosos de crianças, altamente beneficiados dessa política.